evento realizado na Assembleia Legislativa debateu a educação pós-pandemia. A discussão foi proposta pelo deputado Bruno Souza. As escolas foram as primeiras a fechar e as últimas a abrir. Isso não é tratar a educação como essencial. Nós precisamos revisar o tema para que nunca mais isso se repita. Nós regredimos muito. Nós passamos esse período sem aulas presenciais, onde as crianças aprenderam muito pouco. Alguns estudos mostram que as crianças aprenderam apenas 30% do que deveriam ter aprendido nesse período. Nós erramos muito. O mundo inteiro tentou manter as escolas abertas pelo maior tempo possível. Aqui, nós nos esforçamos para fechá-las. Durante o debate, o deputado lembrou que, de acordo com a Secretaria de Estado da Educação, só no ano passado, 8.700 alunos da rede pública estadual de ensino abandonaram os estudos. Ele reforçou que, além dos alunos passarem 78 semanas sem aulas presenciais no estado, o dobro da média mundial, o IDEB, Índice Nacional que monitora a qualidade da educação no país, não foi divulgado em 2021 por falta de dados. A vereadora de Florianópolis, Manu Vieira, foi uma das debatedoras. Ela lamentou que as escolas da capital ficaram 400 dias fechadas. Foram as últimas a abrir no estado. Ela propõe um plano de auditoria para a avaliação dos danos provocados na área da educação durante a pandemia. Minha proposta é que nós comecemos a mapear o estrago. Na verdade, nós não temos indicadores desde 2019, porque muitas escolas do município de Florianópolis também se recusaram a prestar as provas de SAEB, que compõem um índice do IDEB, onde a gente consegue mensurar e comparar as escolas. Então, é necessário ter uma avaliação não só qualitativa, mas também quantitativa, para que nós possamos traçar onde está o investimento, para onde que ele vai com mais eficiência. É qualificação dos professores? É investir em contraturnos? Precisamos desse mapeamento muito preciso para que a gente possa melhorar a eficiência do investimento. Os participantes do debate também levantaram propostas para o futuro da educação em Santa Catarina. O professor do Departamento de Artes da UFSC, Rafael Ari, quer um melhor desempenho das escolas públicas do estado. Para isso, aponta como solução a adoção de um novo modelo, as chamadas escolas conveniadas, em que a rede pública de educação passe a atuar em parceria com organizações sociais privadas. O custo do aluno em Santa Catarina está em torno de R$ 1.200 nas escolas públicas. Então, por que não usar esse recurso para colocar as crianças em boas escolas, escolas gerenciadas com métricas, com metas, gerenciadas por organizações sociais que, aliás, fazem um excelente trabalho na área da saúde, né? A gente tem excelentes hospitais que são OS, então por que não levar essa expertise, essa experiência também para a educação?